Daí galera, meu nome é Tainan, NBMX. Curte lá minha página no Facebook, Tainan Velker BMX/DJ, pra dar uma força. Os vídeos no YouTube, canal Tainan SW. Agora eu vou mostrar pra vocês as novas peças que eu comprei na Distrito BMX. Site muito bom, confere lá, distritobmx.com.br. Só peça top, preço muito bom. Agora vamos pro bike check. Eu vou usar o pé de vela BC300 da GTS. Guidão da Coach. Garfo é Hoffman Fat Free. Banco New School. Roda traseira Aro Primo. Pneu vagabundinho da Kenda. Cubo Colony Clone. Raio da Fate. Pedaleira da Fate. Protetor de cubo Elite Bikes. Roda dianteira Aro Primo. Cubo dianteiro Colony Clone. Pedaleira Fate. Pneu vagabundinho Kenda. E raio Fate. Corrente é a Fate, meio L. Mesa, Colony Oficial. Jogo de direção, Colony. Central, Colony. A coroa, Macoute Oz. Pedal da Fit. E o quadro é o Fate Fata. Agora vamos para a montagem. Aí ela tá prontinha. Só partir pro rolê agora. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Y'all gon' make me lose my cool. Up in here, up in here. Y'all can do now.